você pode abrir a tampa de lado. Olha só o tamanho disso. Se você quiser colocar gelo e uma cervejinha, que eu sei que a galera gosta. Ela tem essa divisória aqui, ó. Esse carro é potente, tá? Olha só o interior dela. Olha como que é os botões do câmbio, né? Tem teto solar. E isso aqui, ó, é a tomadinha do engate. Olha que acabamento bonito aqui do motor dela. No Brasil seria coisa de 500 mil reais. Aí, gurizada, eu vou mostrar pra vocês hoje a Honda Highline, uma caminhonete da Honda que não vende no Brasil. Eu tô aqui no Uruguai agora e eu queria muito mostrar essa caminhonete para vocês. É uma picape monobloco da Honda que existe já há vários anos e a Honda nunca vendeu no Brasil. E aqui atrás ela tem um negócio muito legal que eu preferi começar o vídeo por aqui já. Olha só que joia, você pode abrir a tampa de lado. Você pode abrir ela normal e de lado. E aqui, ó, ela tem um porta-objetos. Um porta-malas, na verdade, é um porta-malas enorme. Olha só o tamanho disso. O step fica aqui, é um step daquele modelo mais fino, tá? E aqui vira um grande porta-malas, se você quiser colocar gelo e uma cervejinha, que eu sei que a galera gosta. Tem aqui um coisinha para você escorrer a água depois, tá? E é uma solução bem legal, que eu até achava que o step ia ficar aqui embaixo, mas não. Todo o espaço de baixo é feito para ter esse porta-mala. Ela vai ter aqui também, bem aqui desse lado, um outro porta-objetos pequenininho, tá? E essa caminhonete aqui, deixa eu colocar aqui de volta. E essa caminhonete aqui é uma picape monobloco, tá? Quando a Ram foi lançar a Rampage, eu imaginava que a Rampage ia ser do tamanho da Highline, tá? E ela tem mais ou menos o porte, ó, mostrando para vocês como que abre a tampa do outro jeito. Ela tem mais ou menos o porte de uma caminhonete média, só aparenta ser um pouco mais baixinha, tá? Olha aqui a lateral dela. Só que ela é muito maior do que uma Rampage. Ela é muito maior do que uma Rampage. Ela parece ser uma caminhonete média levemente menor e um pouco mais baixinha. Deixa eu mostrar aqui detalhes para vocês, Luizão. Muito obrigado por me filmar abrindo aqui. Valeu. Essa parte. Deixa eu mostrar um 360 graus aqui dela para vocês. Essa caminhonete também é vendida nos Estados Unidos. E aí a gente pode ver essa característica do vidro, ó. Nos Estados Unidos, o vidro de trás ele é sempre fumê e o de fábrica já. E o da frente ele é mais transparente, tá? Essa caminhonete, cara, é uma caminhonete que tem muito aqui no Uruguai. Eu vi com muita frequência. E eu vim aqui dessa concessionária da Honda que me atendeu super bem, pessoal. Dessa loja aqui que é a Honda e Kia juntas aqui no Uruguai. E essa caminhonete aqui tava disponível, tava na frente. Eu pedi autorização aqui, eles liberaram, tá? Eu tenho visto muito aqui na rua. Existe a versão fechada dela também que chama Pilot, tá? E eu fico curioso do porquê que a Honda nunca vendeu esse carro no Brasil, porque ela existe já há muito tempo. Eu tenho a impressão que a geração anterior da Highline é até maior que ela. Parece ser muito mais uma caminhonete média. E o curioso que eu vejo aqui é que, mesmo ela sendo monobloco, ela tem essa divisória aqui, ó. Ela, eu não sei se é apenas design, né? Ou se realmente tem uma divisória. Porque o que acontece, pessoal? A caminhonete de chassi sobre carroceria, ela tem a cabine separada da carroceria justamente pro balanço da carroceria, né? Senão ela racha. Então isso aqui deve ser alguma forma para suportar o peso e ter um pouco mais de resistência, porque o normal de caminhonete monobloco é ela ser completamente contínua, né? Sem uma divisória. Aqui tá o vidro dela, olha, tem um vidrinho ali atrás. E vamos mostrar o interior. Esse carro é potente, tá? O motor desse carro é de 280 cavalos. Olha só o interior dela. Os bancos são em couro. Aqui ela tem uma central multimídia grande, o painel é uma mistura de painel digital com analógico, o volante é multifuncional, ó, com acabamento em couro. Olha como que é os botões do câmbio, né? São botões, né? Não é mais uma manopla. Tem um porta-objetos enorme aqui do lado, aqui no meio, ó. Aqui vai ter até uma... Achei que fosse uma tomada de parede, mas é uma tomada 12 volts. E vai ter também uma entradinha USB, tá? O ar-condicionado é um ar-condicionado digital. Aqui tem alguns botões. Ah, ela vai ter sistema de permanência em faixa, distância do carro da frente. Aqui é o botão para desligar o controle de tração e estabilidade.
Ou seja, esse carro vai ter todos os níveis de tecnologia, né? Piloto automático adaptativo e tudo mais. Modo eco, memória do banco. O acabamento do carro aqui é um acabamento muito bom, ó. Muito bom. O banco é elétrico, né? Tem teto solar, tá? Tem teto solar. E vamos ver o espaço traseiro. Aqui tá o espaço traseiro dela. O banco, ele rebate aqui, ó, naquele sistema que a Honda tem no Brasil também, né? Que é um sistema que o banco rebate inteirinho e sobra um espaço absurdo para você carregar alguma coisa se for necessário. Aí puxando aqui, a gente tem o apoio de braço com dois porta-copos, né? Tem porta-copo aqui na porta também, acabamento em couro. O acabamento em couro vai ser só aqui na parte do apoio de braço, né? Ó, volante multifuncional, aqui nessa parte direita é o piloto automático adaptativo. E aqui na parte esquerda é para mexer no painel, né? Na verdade tá mexendo aqui também na central multimídia. Central multimídia vai ter tudo, né? Vai ter Apple CarPlay, Android Auto e tudo mais. Aqui, vamos ver o que é. Ah, são modos de condução, ó. Normal, neve, lama e areia. Tem aí os seus quatro modos de condução. E isso aqui, ó, é a tomadinha do engate. O reboque dela é um reboque original de fábrica, tá? Então, aqui já vem a parte da eletricidade e você só encaixa. A única coisa que você faz é colocar o cabo aqui da carretinha direto. E aí é o padrão deles aqui. Ela tem duas saídas de escape, como eu falei pra vocês, ela tem 280 cavalos, né? Então deixa eu abrir o motor aqui pra vocês verem. Ó, freio de pé. Tá aí. O motor dessa Honda Ridgeline é um motor 3.5 V6 gasolina, né? De 280 cavalos. E ela tem uma transmissão, um câmbio automático de 9 marchas, tá? É bem encapado o motor. Olha que acabamento bonito aqui do motor dela. Exige a versão fechada dela também. Não sei se eu já falei aqui no vídeo. Que é a Pilot. Pilot seria a versão fechada dela. São carros vendidos nos Estados Unidos também, né? É o padrão americano. Ó, ela tem o DRL, farol com projetor. A seta fica aqui embaixo e lá embaixo tem o milha, tá? E pelo visto ela tem câmera 360 graus também, ó. Tem câmera 360 graus. O símbolo da Honda aqui é um símbolo de vidro, então aqui vai estar provavelmente todos os sensores, né? Bem aqui e ali em cima também. Vamos ver a medida do pneu. A medida do pneu é 245/60, aro 18. E tem freio a disco tanto aqui na frente quanto aqui atrás. Para mim, a cereja do bolo desse carro é justamente o fato da tampa. Você ter a abertura diferente aqui, né? Que é uma abertura bem legal. E você ter essa jogada aqui, que é o porta-objetos, né? O porta-malas que tem aqui. E é extremamente relevante, né? Não é pequeno. Cabe umas duas, três malas aqui com tranquilidade. Seria muito legal se esse carro fosse vendido no Brasil, né? Eu acho que faria sucesso. O Luiz perguntou o preço aqui para a Jéssica, que é a vendedora que está nos atendendo. E ela falou que aqui no Uruguai esse carro custa 101 mil dólares. Cara, se viesse pro... Acho que está respondida a pergunta do porquê não vende no Brasil, né? No Brasil seria coisa de 500 mil reais. No CNPJ, que tem aqui para empresas, ela fica 60 mil dólares, que é cerca de 300 mil reais. É um carro americano, tá? Pelo que eu sei, não é fabricada no México, é fabricada nos Estados Unidos, então no Brasil teria uma série de impostos e tudo mais. Viria caro. Mas quando a gente pensa em caminhonete monobloco, a gente pensa em, no Brasil, né? Em estrada, em montana, em touro, em rampage. E essa aqui é uma monobloco completamente diferente das que eu já vi, porque ela é realmente bem grande, tá? E como eu falei, ela me parece uma caminhonete média um pouco menor, tá? Com 280 cavalos, então ela deve andar um absurdo.
Galera, espero que vocês tenham gostado, tá? É o que eu falei, é um carro que eu tinha bastante curiosidade de conhecer de perto. E vim aqui nessa concessionária da Honda, que é a Honda Bolumburu, Bolumburu Motors, tá? E o pessoal atendeu a gente super bem, liberou a gente pra mostrar o carro aqui em detalhes. A gente chegou, se apresentou e tudo mais. E tudo bem? Posso mostrar o carro? Sou brasileiro, tenho uma página em Instagram, sou influencer de picapes. E aí o pessoal liberou aqui, atendeu a gente super bem. Fechou? Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like no vídeo, se inscrevam no nosso canal e sigam as nossas redes sociais, BFMS Oficial, Classificados BFMS e também BFMS Wear. Comenta aqui embaixo. Vocês gostariam de ter a Honda Highline no Brasil?